Sua live com a melhor qualidade em vídeo e áudio é com a Creative Filmes. Profissionais com mais de 10 anos de experiência no mercado, buscando sempre o melhor para você. Com a Creative Filmes, sua transmissão é feita em Full HD com áudio digital em 3 plataformas simultâneas: YouTube, Facebook e Instagram. E ainda tem monitor de referência para o apresentador, participações simultâneas e interação de telespectadores, sem esquecer a marca dos seus patrocinadores, entre outros. Faça seu orçamento pelos fones 739-8818-6371 ou 98228-0914.